Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao canal. Atingimos 300 mil inscritos, estamos tendo uma semana inteira de vídeos, então fica atento se você já é inscrito nesse canal e tá com o seu sininho ativado, porque essa semana vai pipocar notificação para você todos os dias, porque todos os dias teremos vídeos novos. Se não é inscrito, né, já se inscreve aí, ativa o sininho, deixa o seu like também logo no começo do vídeo que ajuda muito na divulgação do canal. E agora sim, seus lindos, vamos pro que interessa e bora pro caso de hoje. O caso de hoje, gente, começa lá em julho de 2011, quando os caminhos de um homem chamado Joseph Sonier se cruzaram com os caminhos de uma mulher chamada Richelle Chetina. Os dois estavam participando de uma aula de dança quando seus olhos se cruzaram e um sorriso saiu dos seus lábios. O Joseph era um médico patologista muito respeitado e financeiramente bem sucedido, enquanto a Richelle era uma mulher encantadora, rica Cheia de vida e quase 10 anos mais jovem. Mas infelizmente o que começou como um simples encontro em uma aula de dança e logo se transformou em uma história de amor acabou tomando um rumo bastante trágico e obscuro. Vocês já vão entender tudinho. Sobre esse caso, nos mínimos detalhes. Joseph Sonnier nasceu em 1955 em Shreveport, no estado norte-americano de Louisiana. Toda a sua família era de médicos, então, desde criança, ele sempre teve o sonho de seguir os passos dos seus pais e tios e se tornar um médico também. A verdade é que o Joseph era muito talentoso e, em 1976, se formou em medicina pela Universidade de Baton Rouge. Apenas alguns meses depois, ele se despediu de seus familiares e começou sua carreira em um hospital em Dallas, no estado do Texas. Sua vida daqui para frente foi uma montanha russa cheia de altos e baixos, seu casamento durou quase 30 anos e, embora ele ainda se sentisse feliz com o matrimônio, a sua esposa Beck não estava nada feliz e conheceu outro homem, dando entrada no pedido de divórcio. Logo na sequência. A separação foi bastante dolorosa para o Joseph, mas ele seguiu em frente e manteve uma boa relação com a ex-esposa. Principalmente porque ela era a mãe dos seus filhos. E ele queria que a família continuasse unida, e sem brigas, inimizades e todas essas coisas. Bom, após alguns anos, as suspeitas dele se tornaram realidade. O novo marido da Beck era mesmo um homem descontrolado. Abusivo e muito violento. E infelizmente acabou tirando a vida da mulher. Ou seja, temos aqui um caso dentro do caso. Bom, o Joseph teve que consolar toda a família. E cuidar de tudo, incluindo as investigações policiais, funeral, questões financeiras e todas essas coisas. Embora estivesse totalmente destruído por dentro, ele teve que parecer forte para todos os seus filhos e não poderia de forma alguma deixar a peteca cair. Naquele momento ele era o pilar da família, tinha que ser um pilar bem forte. Mas o tempo passa, e assim como os bons momentos se vão, os momentos ruins também ficam para trás. Então, em 2007, ele decidiu que era hora de recomeçar. E foi quando ele se mudou para Lubbock, uma região ainda no estado do Texas, em busca de uma nova vida. Foi nesse momento que o Joseph percebeu que precisava fazer alguma atividade física, além da academia, que ele ia três vezes por semana. Ele queria fazer alguma atividade que realmente gostasse e foi quando ele se inscreveu em uma escola de dança. Ele se divertia muito nas aulas, fazia muitos amigos e numa dessas noites quentes de verão, apareceu de repente na sala uma figura muito elegante, cheia de humor e bastante extrovertida que alguns minutos depois ele soube que se chamava Richelle. Ela atraiu totalmente a atenção do Joseph e ele ficou caidinho por ela. Parecendo uma brincadeira marota do destino, a Richelle foi escolhida pela professora de dança para fazer par com o Joseph. E conforme as aulas avançavam, a conexão entre eles se intensificou. De repente, assim do nada, eles pegaram a todos de surpresa quando anunciaram que estavam dando início a um relacionamento sério. Ambos pareciam entusiasmados e a Richelle sorria à toa. Ela estava muito, muito feliz mesmo. O seu namoro anterior não tinha dado muito certo, ela tinha se envolvido com um cirurgião plástico chamado Mike, mas em pouco tempo a relação se tornou tóxica e abusiva. Ela deu um jeito de se afastar dele e decidiu que precisava recomeçar a vida. Bom, o fato é que Joseph e a Richelle rapidamente se tornaram inseparáveis. Os familiares e amigos do médico receberam a Richelle de braços abertos e ele não poupou esforços para fazê-la feliz, presenteando-a com mimos e levando-a a restaurantes chiques e viagens inesquecíveis. Quando Joseph percebeu que finalmente tinha encontrado uma mulher com quem queria compartilhar a sua vida daqui para frente, ele marcou uma viagem para Los Angeles com toda a família e então pediu a Richelle em casamento. A verdade é que ela também estava completamente apaixonada pelo seu novo príncipe encantado. Suas redes sociais se transformaram em um verdadeiro diário de declarações de amor, mas é evidente que o Mike o ex-namorado não pôde deixar de notar essas infinitas declarações amorosas. Ele estava sempre de olho e ele percebeu isso. O antigo namorado não conseguiu fingir que não ficou abalado ao descobrir que a Richelle estava com um novo cara. E ficou muito claro que ele estava bastante incomodado com a felicidade da mulher. As declarações que ela postava nas redes sociais deixaram o Mike enfurecido. Foi quando o Mike teve uma grande ideia. Ele percebeu que reconquistar a antiga paixão seria uma tarefa totalmente impossível. Então ele mandou mensagem para a Richelle e declarou que teve uma grande ideia. Os dois, o Mike e a Richelle, deveriam continuar se encontrando como amantes. E ela poderia seguir com seus planos de se casar com o Joseph. Mas a Richelle ficou horrorizada com aquela proposta. Ela disse mais tarde em entrevista que se sentiu afrontada com aquela proposta indecente. Além de recusar a oferta, ela contou tudo para o Joseph. Com o passar das semanas, o casal começou a sentir uma estranha sensação de que havia alguém os observando, como se estivessem sendo seguidos o tempo todo. Mas eles não deram muita importância, acreditando que poderia ser o estresse da correria do dia a dia que estava fazendo com que eles imaginassem coisas. Mas as coisas fugiram do controle no dia 11 de julho de 2012, quando o jardineiro, que já era amigo do Joseph havia alguns anos, chegou na casa do médico para discutir um novo projeto paisagístico. Assim que chegou, ele gritou pelo amigo, mas ninguém respondeu. Ele percebeu que a porta não estava trancada e, como já tinha uma certa intimidade com o cliente, ele decidiu entrar. A casa, gente, estava uma verdadeira bagunça. Havia um buraco de bala próximo à porta da frente. O rapaz continuou vasculhando e, assim que chegou na garagem, encontrou o corpo do Joseph deitado em um mar de líquido vermelho e sem sinais de vida. O corpo do médico apresentava evidências de ferimentos por facas e disparos de arma de fogo. A polícia foi acionada e chegaram rapidamente ao local. Assim que os oficiais chegaram, eles identificaram a vítima como Joseph Sonier, um médico patologista de 57 anos de idade. Os paramédicos confirmaram a morte do médico ali mesmo no local, e o incidente chocou a comunidade, já que ele morava em um dos bairros mais tranquilos e seguros da cidade. Os investigadores logo descobriram que o Dr. Joseph era um profissional respeitado, conhecido por seu temperamento calmo e gentil. E não tinha inimigos aparentes dispostos a lhe fazer qualquer mal. Embora uma janela estivesse quebrada, rapidamente a ideia de assalto foi descartada, porque nada tinha sido levado da casa. A equipe forense logo percebeu que o autor do crime era inexperiente, porque tinha deixado diversas pistas, como por exemplo uma garrafa encontrada no local que continham amostras de DNA e também algumas outras amostras de sangue foram enviadas para análise. Os vizinhos do médico foram entrevistados, mas afirmaram não terem visto ou ouvido nada suspeito, e não havia câmeras de segurança nas proximidades. A investigação inicial revelou que o criminoso tinha entrado pela janela que dava para o quintal, depois caminhou até a sala de jantar, onde encontrou a vítima e começou a atirar. É provável que tenha sido nesse momento que a garrafa foi usada como silenciador. Pelos vestígios de sangue deixados no corredor, ficou claro que o médico ainda estava vivo após os disparos e tentou se refugiar na garagem, onde foi alcançado pelo agressor e atingido várias vezes com um objeto cortante. A investigação se concentrou no círculo social do Joseph, porque aquele ataque claramente tinha sido uma execução. Durante um de seus depoimentos, a Richelle relatou eventos estranhos que ocorreram nos meses anteriores à tragédia. Para ela, parecia que eles estavam sendo seguidos, principalmente o Joseph, porque certa vez ele disse que teve a impressão que um carro seguiu ele até o seu trabalho. A mulher contou ainda aos oficiais que teve uma vez que ela própria avistou um estranho em frente à casa do Joseph, analisando a porta e as janelas. Quando percebeu a aproximação dela, o estranho saiu apressadamente do local. Além disso, assim que eles anunciaram o noivado nas redes sociais, o médico passou a receber diversas ligações e mensagens persistentes que começaram a atormentar o homem. Pouco antes da sua morte, os agentes verificaram as informações e começaram a suspeitar que o Joseph tinha outras namoradas. Mas em seu segundo depoimento, a Richelle explicou o que provavelmente tinha acontecido. De acordo com suas informações, assim que o Joseph anunciou que estava noivo, suas ex-namoradas e paqueras do passado começaram a ligar para ele e mandar diversas mensagens perseguindo o homem e deixando ele sem conseguir dormir direito. Ele já estava ficando assim maluco de tanta menina correndo atrás dele. Ainda de acordo com a Richelle, o Joseph fazia de tudo para ignorar a mulherada, mas elas simplesmente não paravam. Parece que elas tinham ficado revoltadas com o fato de que ele iria se casar em breve. Os oficiais entrevistaram algumas dessas mulheres, sendo que uma delas era médica, uma médica da Flórida, que continuou ligando, mesmo o homem dizendo que não queria mais nada com ela e que estava com outra namorada. Uma outra gente, ex-namorada dele, era uma enfermeira que tentava diariamente conversar com o médico por chamada de vídeo. Uma outra médica também enviou uma carta de próprio punho, alegando que o Joseph a tinha abandonado. Ela escreveu uma longa e dolorosa carta Falando sobre como se sentia E dando mil e um motivos Para ele cancelar o noivado E voltar para ela Na carta dizia que ela estava escrevendo aquilo aos prantos Desidratando de tanto chorar No final das contas todas essas mulheres Tinham álibis perfeitos E as investigações sobre as antigas namoradas Do Joseph não levaram A lugar algum E foi nesse momento que a Richelle se lembrou De falar aos investigadores sobre o seu ex-namorado O Mike Dixon Pela primeira vez Ela até Revelou que não tinha falado dele antes. Porque não enxergava motivos pelos quais poderia desconfiar do ex até porque ela ficou sabendo que ele já estava namorando. Com uma outra mulher, então assim não fazia sentido ele querer prejudicar o Joseph. Mas os oficiais acharam interessante essa dica e decidiram conversar com o cirurgião plástico. O Mike aceitou falar com os detetives e confessou que sempre foi profundamente apaixonado pela Richelle. No entanto, ao perceber que a mulher não estava afim dele nem mesmo como amante, ele desistiu das investidas e estava namorando uma estudante de medicina. Que também foi ouvida pela equipe ali de investigação e confirmou toda a história. A equipe ainda conseguiu a confirmação do álibi dele: de fato, o médico cirurgião estava no trabalho durante o crime e depois passou o resto do dia com a sua namorada. A investigação então começou a enfrentar grandes dificuldades. Todos os possíveis suspeitos. Tinham álibis inquestionáveis. Eles então tentaram identificar possíveis inimigos da vítima ou pessoas que teriam interesse financeiro em sua morte, mas nada surgiu. Quando os resultados laboratoriais chegaram, a situação não melhorou nem um pouco porque a amostra de DNA encontrada na cena do crime não pertencia à vítima, mas o banco de dados da polícia. Também não conseguiu identificar a origem daquela amostra. Os oficiais já estavam perdendo as esperanças nesse caso e foi quando o departamento de polícia recebeu uma ligação de um homem chamado Paul Reynolds. O Paul contou aos policiais que o seu colega de quarto, Dave Shepard, tinha confessado um assassinato cometido na região de Leck, que era onde a casa do Joseph ficava. O Paul contou ainda que o Dave. Ficou abalado com o que fez e tentou tirar a própria vida, mas foi resgatado a tempo e encaminhado ao hospital mais próximo. Além disso, ele revelou ao colega de quarto que tinha utilizado uma garrafa para abafar o barulho dos disparos. E os policiais perceberam rapidamente que o David Shepard estava envolvido no crime, porque assim, tudo batia. Os detetives começaram então a investigar o passado do homem e descobriram um histórico criminal violento que incluía furtos e pequenas infrações, mas nada de grande relevância. Os detetives descobriram que ele era divorciado, desempregado e havia sido flagrado roubando pessoas em eventos públicos. O David foi localizado e levado para um extenso interrogatório e em poucos Minutos começou a confessar tudo. Ele revelou que o Mike Dixon havia contratado ele para cometer o crime. Ainda de acordo com informações do Dave, o encontro com o cirurgião plástico ocorreu em um bar. Onde, sob a influência do álcool, uma conversa casual se transformou em uma amizade verdadeira. O Mike desabafou sobre ter perdido a Richelle. Ele contou que ela havia deixado ele, que estava prestes a se casar com outro homem. Ele admitiu que não conseguia seguir em frente e estava disposto a tudo para reconquistá-la. Mas havia um grande obstáculo pela frente o médico patologista Joseph Sonnier. Por quem a mulher estava perdidamente apaixonada. A partir deste momento, o Mike e o seu novo amigo Dave começaram a arquitetar um plano. A ideia inicial era de manchar a reputação do patologista para que a Richelle o deixasse e voltasse para o Mike. O Mike então começou a pagar algumas mulheres para que mandassem mensagens nas redes sociais dizendo que eram amantes do Joseph. Só que não funcionou muito, porque a Richelle conversou com o namorado e logo perceberam que aquilo se parecia mais com um golpe, porque nos horários que essas mulheres diziam que o Joseph estava com elas, supostamente traindo a Richelle, na verdade o casal estava junto. Então, logo eles perceberam que aquelas mensagens eram falsas, era tudo uma mentirada, era assim: um golpe. O golpe tá aí, cai quem quer. Teve até uma vez que o casal estava em um restaurante rindo e conversando sobre o dia, quando de repente chegou uma mensagem no celular da Richelle de uma mulher dizendo que estava com o Joseph naquele exato momento. Que ele era muito bom de cama, então os dois estavam se divertindo muito. A Richelle, gente, teve que começar a rir, né? Porque o Joseph estava bem ali na sua frente. Não, não fazia sentido, sabe? Ele estava comendo a sobremesa dele no momento daquela ligação. Bom, gente, quando percebeu que a calúnia não estava funcionando, o Mike decidiu que precisava de uma solução mais drástica. Ele ofereceu ao Dave 10 mil dólares para que ele assustasse o Joseph. O Dave aceitou imediatamente e, logo em seguida, foi à casa do doutor. Porém, as coisas meio que saíram do controle e o que deveria ser uma ação para Intimidar o médico acabou se transformando em um assassinato não intencional. O David disse que a verdade é que ele não queria ferir o médico e até tentou socorrê-lo quando percebeu o que tinha feito. Ele disse ainda que agiu de forma irracional. E que seguiu a vítima com o um objeto cortante involuntariamente. Que provavelmente estava sob o efeito de coisas erradas e por isso fez tudo aquilo. O Davis se defendeu, dizendo que assim que caiu em si e percebeu que algo horrível tinha acontecido, ele pegou o celular da vítima e tentou ligar para a emergência. Mas infelizmente não conseguiu porque entrou em pânico e perdeu o controle de suas emoções. A polícia não perdeu tempo e prendeu o um médico no mesmo dia com base na confissão do Dave e em uma série de mensagens e ligações que deixariam qualquer um boquiaberto. Durante o primeiro interrogatório, os detetives esperavam que o Mike se entregasse, mas ele, com uma determinação quase que cômica, Pediu um advogado e se manteve firme em suas negativas. Enquanto isso, David decidiu se livrar do peso na consciência e, em troca de uma redução da pena, confessou ser o autor do crime, abrindo mão do direito de apelação. Assim, ao invés da pena de morte, ele acabou recebendo uma sentença de prisão perpétua sem possibilidade de liberdade condicional. O Mike, por sua vez, enfrentou um verdadeiro jogo de xadrez judicial. Ele se declarou inocente, alegando que tudo não passava de meras coincidências. Para piorar ainda mais as coisas, um golpe inesperado aconteceu quando o Dave, principal testemunha da acusação, mudou de lado durante o julgamento e afirmou que agiu sozinho. Como era de se esperar, o júri ficou extremamente confuso, já que o caso que a promotoria tinha montado contra o réu tinha o Dave ali como âncora. Como peça principal. Por conta dessa confusão toda, o júri não conseguiu chegar a um veredito unânime e por isso o julgamento foi cancelado. A promotoria pediu tempo para se preparar e com isso um novo julgamento foi marcado. O novo julgamento do Mike teve início em 2016 e a promotoria estava preparada contando com novas testemunhas, análises das mensagens de celular trocadas entre o Mike e o Dave. Pesquisas do histórico do computador do Mike, onde ele pesquisou no modo anônimo do Google como fazia para conseguir cometer o crime perfeito, e ainda transferências bancárias trocadas entre os dois. A defesa rebateu tudo isso, gente, dizendo que o Dave precisava de ajuda financeira e por isso o Mike o estava ajudando. Por altruísmo mesmo, sabe? Assim, sem ganhar nada em troca. Eles disseram ainda que as pesquisas no histórico do Google aconteceram porque o médico era fã de casos criminais. Então, era apenas curiosidade ingênua e especulativa e todo aquele blá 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 de sempre. Mas a promotoria tinha diversas novas evidências, como triangulação de celular e testemunhas que estavam no bar que os amigos frequentavam e disseram ter ouvido os dois planejando dar uma lição em um médico chamado Joseph. Para o desespero da defesa, os promotores então chamaram ao banco das testemunhas o Paul, aquele colega de quarto do David, que contou mais detalhes sobre o que ouviu, incluindo o envolvimento do Mike e também uma jovem chamada Hayley Shepard. Ela era filha do David Shepard e disse acreditar que seu pai Mentiu no julgamento anterior para proteger o seu amigo Mike. Por fim, em 2016, o Dr. Thomas Michael Dixon. Foi considerado culpado de homicídio em primeiro grau e recebeu a mesma sentença de prisão perpétua, sem chance de liberdade condicional. Só que a história não acabou aí, tá? Um apelo do advogado do Mike levou à reversão do julgamento e ele foi libertado sob fiança de 2 milhões de dólares, além da possibilidade de um novo julgamento. Mas a luta por justiça estava longe de terminar porque a promotoria não ficou nada feliz. Com essa decisão, e então o escritório do promotor buscou reverter essa decisão no Supremo Tribunal. E por fim, em abril de 2020, a fiança foi revogada. O Tribunal Superior de Apelações do Texas restaurou ainda tanto a condenação quanto a sentença original do Mike, que agora se encontra cumprindo a pena em uma prisão em Lake, no Texas. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês sobre tudo isso. Vocês acham que realmente a intenção era só dar um susto ou que desde o início a intenção era acabar com a vida do médico. Deixa para mim aqui embaixo nos comentários. O que, que você pensa sobre tudo isso. Muito obrigado a quem ficou até aqui comigo. Se ficou até aqui. Não esquece de deixar o seu like. Que ajuda muito na divulgação do canal. Eu fico por aqui. Um beijo para todos vocês. E até o próximo vídeo.